Primeiramente, eu quero agradecer a meu Deus e segundo a vocês, que têm demonstrado uma certa preocupação. Estão se espalhando várias notícias falsas em veículos de comunicação. O assunto, a cassação do nosso mandato. Jamais faria qualquer movimentação política colocando em risco um mandato tão suado. Houve uma mudança partidária, porém respaldado juridicamente. Comunicamos ao partido e na Constituição Federal, no artigo 17, no inciso 5º, refere-se partidos que não atingiram a cláusula de barreira, o PRTB, e no inciso 3º, assegura o seu mandato para uma mudança partidária que atingiu. Eu, por ser discriminado e perseguido no partido, só tive a intenção de mudar para outro partido. Mas afirmo que vamos continuar firmes na nossa política e deixo tranquilo vocês a respeito do nosso mandato.